What would you do if I sing out of tune? Wearing hair, wearing hair, wearing hair. Wearing a real, what I see, wearing a secret, wearing. Nossa, como eu odiava Anos Dourados. Não, Anos Dourados era a minissérie da Globo sobre a ditadura. Não, Anos Incríveis. Como eu odiava Anos Incríveis. Deus do céu, eu queria esfaquear o Kevin Arnold na cabeça. Moleque tonto do caralho, meu Deus. Urgh. E cada episódio começava sempre com aquela narração estúpida, né? Hoje é um dia muito diferente, pois eu acordei com a calça totalmente melada. Eu não sabia como proceder, também não podia falar com meus pais a respeito. Foi quando eu busquei a Winnie, que prontamente me deu um tapa. Muito confuso, procurei o Paul. Ei, Paul, eu acordei com a calça melada hoje. Arnold, eu também, vamos nos beijar? Vamos! Bosta. Oi, Uber, mas eu aposto que você queria pegar a Winnie. Não, não queria. Não queria. Eu nunca achei a Winnie bonita. Não, eu achava que ela tinha a cara afundada. Eu achava... A impressão que eu tinha é que quando ela nasceu, o médico deu um soco no rosto dela. Eu odeio você, seu bebê do caralho! Pum! E o rosto dela entrou. É! Eu achava ela feia que dói. Claro, depois de adulta ela ficou muito bonita e hoje ela é o gênio da matemática que todo moleque de 14 anos cheio de hormônios queria ter como professora. Mas naqueles tempos eu achava ela feia que dói. De fato... Nenhuma garota de série de TV na minha adolescência me cativava. Nenhuma. Não curtia a Clarissa, nem a Sabrina, a bruxa adolescente, nem a Buffy caça-vampiros, nem a Trini, nem a Kimberly. Nenhuma delas. Nenhuma delas eu achava bonita. É. Né? Não vou dizer que eu era assexuado, porque eu fazia... Ótimo uso das Playboys que meu irmão achava que escondia de mim. Mas, assim, dessas meninas adolescentes, nenhuma. Dessas meninas de série adolescente, nenhuma era minha paixão. Que coisa, né? Ah! Eu tinha um crush pela Blossom, mas isso... Quando a série passou aqui, eu já tava... Já era um adulto, então era totalmente inapropriado esse crush, mas... Bom... Pois é. E hoje nós estamos jogando Super Mario Bastardos! Um dos, quiçá, o maior clássico da história dos games. E eu não vou ganhar um centavo sequer com esse vídeo. Que na hora que ele for ao ar, eu vou tomar um copyright claim da Nintendo. O Shigeru Miyamoto tá lá, na sede da Nintendo, no Japão. Tá sentado na frente de um notebook... com um copão de milkshake cheio com as lágrimas dos órfãos do tsunami, né? Tá no YouTube checando vídeo por vídeo, e assim que entra um vídeo da Nintendo... Ah, esse jogo aqui é meu... Esse vídeo pertence a mim, me dá dinheiro! É. Filha da puta. Ninguém reclama, porque é a Nintendo, né? Todo mundo perdoa as merdas que a Nintendo faz. É todo mundo. Nintendo pode jogar um carregamento de gatinhos no oceano e todo mundo deixa pra lá, né? Se a Electronic Arts matar o Hitler, né? A Electronic Arts descobre que o Fábio Porchat... Eu queria dizer o nome do ditador da que governa lá a Rússia. Esqueci o nome dele, me veio o Fábio Porchat à mente. Não sei qual é a ligação que meu cérebro fez. Enfim... A Electronic Arts descobre que o Porchat tá clonando o Hitler e misturando o DNA dele com o do Bin Laden. Né? Eles matam o Porchat, matam o Bin Hitler, ou o He Laden, seja lá como chamarem. As pessoas ainda vão reclamar na internet, né? As pessoas, ah, não interessa que vocês salvaram o mundo de um ditador, vocês... Os servidores de vocês caem o tempo todo, seus filhos de umas putas. É... Não, só os fãs de Battlefield não vão reclamar.
fã de Battlefield é uma desgraça, né? Fã de Battlefield é uma catástrofe. Você entra em qualquer message board de Xbox ou PlayStation e tá aquela guerra entre fã de Battlefield e fã de Call of Duty. Bom, vou ser honesto com vocês, não sei o que é pior, né? Mas parece que o pessoal do Battlefield sempre começa a briga. Eu acho que é... Não sei se é o que... Eu não sei se é o que acontece realmente. Nossa, tive uma diarreia mental agora. Não consegui completar a frase apropriadamente. Meu cérebro travou enquanto fazia o loading. Meu cérebro ainda funciona à base de disquete. Por isso ele demora pra carregar às vezes. Ah! Filha da puta. Você tá lá na message board e aí o menino pega e posta uma mensagem. Oi, gente, eu estou muito interessado no Call of Duty, um pistoleiro chamado Papaco. E eu gostaria de saber se alguém já jogou. Eu não tenho certeza se eu devo comprar ou não. O que vocês acham? É batata, você vai nas respostas desse tópico e tá lá: oh, você é um otário jogando Call of Duty, vai tomar no seu cu, sua mãe dá o rabo na zona, seu filho de uma puta do caralho, vai ter um fio de rules, lol, lol, lol. E os dois jogos são a mesma bosta. Os dois jogos são a mesma merda. Absolutamente a mesma merda. Você joga com um americano ignorante, armado, que sai matando estrangeiro em um exercício de xenofobia extrema. É só isso. É só isso. Aí sempre vai ter um Thiaguinho: não, cara, mas a verdade é que a história de Call of Duty é muito complexa. Ah, tá. Call of Duty Ghosts, onde todos os países da América do Sul se unem pra destruir os Estados Unidos. Nossa. Nossa, que história complexa e realista. Uau! Uau! Battlefield não é muito diferente. É tudo a mesma merda. Tudo a mesma bosta. Tudo a mesma bosta. E os dois grupos ficam disputando pra ver qual é o melhor. Mas voltando ao Mario. Voltando ao Mario. Não vou ganhar um centavo sequer com esse vídeo. Não é como se fizesse muita diferença, porque, verdade seja dita, eu tô ganhando amendoins fazendo esses vídeos pro YouTube. Sabe? Se eu trabalhasse num circo, eu ia ser aquele cara que fica com um saco de farinha na cabeça, trancado em uma jaula, e que faz sempre que as crianças se aproximam, né? Eu ia ser o homem farofa, né? E o meu salário ia consistir dos amendoins que as crianças jogassem em mim, né? As crianças iam jogar amendoim e camisinha usada na minha jaula. Esse ia ser meu salário. É basicamente o que eu tô ganhando fazendo o vídeo do YouTube, né? Porque eu resolvi fazer Let's Play, que não é uma coisa do qual o YouTube está saturado, né? Não é como se todo dia aparecesse um desgraçado que quer fazer Let's Play. Olá, eu sou o Fabiano e hoje eu vou fazer o Let's Play de Gears of War 3 e vou ensinar pra vocês como terminar. Olha, é muito louco. Se eu fosse um vlogger, eu ia estar ganhando muito mais dinheiro. Se eu fosse aqueles vloggers que aparecem na frente da câmera, sem se barbear, com remela no ouvido, porque... né? De algum jeito a remela viajou do olho pro ouvido. Você vê que o cara não toma banho há uma quinzena. Você sente o cheiro dele através do vídeo. E aí o cara começa a falar por meio de gritos e onomatopeias. Aí, gente, muito longo, né? Como é que vocês estão? Obrigado. Hoje vamos falar de pelo da buceta, meu. Porque pelo da buceta é muito longo, cara. Pelo da buceta, adoro pelo da buceta, meu. Porque faz uma diferença, meu. Pelo da buceta. Né? O sujeito acaba convidado pra evento, né? Evento de anime, né? Anime Pururuca, com a participação de Satoshi Urushihara, de Takeshi Dragon Ball Z e de João Bucetinha, youtuber, né? Aí o cara sobe no palco e...
que pergunta você faz pra esse estrupício? Né? Ah, João, eu gostaria de saber qual é a sua opinião sobre pelo da buceta. Ah, eu acho pelo da buceta muito louco, meu. Porque pelo da buceta, meu. Pelo da buceta, pelo da buceta é muito louco, faz uma diferença, meu. É. O cara ganha 7 paus pra ficar meia hora respondendo pergunta de fã débil mental. Pois é. Ah, oh, Yammer, você está apenas com inveja dos youtubers que são muito mais bem-sucedidos do que você. Tô mesmo. Queria eu ganhar 700 mil reais ao ano pra ficar falando de pelo da buceta. Nossa, como eu queria. Ah. Não, olha, pense da seguinte forma. Você acorda às 7 horas da manhã pra ir pro seu trabalho. Trabalhinho ingrato, miserável. Você leva 2 horas no trânsito pra chegar. Aí você leva mais... Você fica, passa 10 horas por dia no trabalho, que se você trabalhar só 8 horas, teu chefe vai te olhar feio. Quantos de nós não passaram por isso, né? Você chega às 9 da manhã no trabalho, quer sair às 6, teu chefe te olha... Quantos de nós não passaram por isso? Aí... trabalho o mês inteiro, tá com as contas atrasadas, na tua casa só tem uma lata de leite em pó, que é daquilo que você tá se alimentando há um mês, uma colherada por dia, né? Chega o dia do teu salário, teu chefe pega e te dá uma paçoquinha, né? Que teve cortes na empresa, então, né, se vira com essa paçoquinha. Quando as coisas melhorarem, eles te pagam todos os atrasados, né? Você lá ralando pra ganhar uma paçoquinha. Aí o filho da puta no YouTube me acorda às 3 da tarde, nem sequer toma um banho, vai na frente da câmera e fala: aí, gente, ontem fui na balada, meu. Sabe o que tinha lá? Pelo da buceta, meu, pra todo lado. Você vai no Twitter do cara, tem foto dele na frente da Torre Eiffel. Sim, eu tô com inveja, claro que eu tô, mas lógico. Puta que pariu, claro. Sujeito com a maior cara de piroca... É um ídolo amado que ganha milhões, eu aqui, dando cu e fudido. É. Pois é. É. Aquele youtuber que acorda no meio da tarde, a primeira coisa que ele faz é bater uma punheta, ele goza na parede, e aí ele fica olhando pra mancha que ele deixou. Pra começar, né? Se você goza na parede durante a sua masturbação matinal, você é um incompetente, você não sabe planejar as coisas, né? O cara fica olhando pra aquela mancha e aí ele resolve fazer um vídeo. Cara, você já contemplou quando você dá uma gozada na parede pela manhã? É uma coisa muito abstrata, de consequência. E esse cara tá ganhando 700 mil viajando pra Europa. É, eu tenho inveja, você também deveria ter. Ai, ai, ai. Eu tô rabugento, eu fiquei doente. Tive febre de 38 graus, tá? Foi foda. Oi, Yammer. Então por que você não desiste do canal, já que não dá dinheiro? Olha, se você quer uma resposta honesta, é porque... eu queria usar esse canal como um catálogo. De jogos. Sabe? Pra... porque videogames são minha paixão. Desde que eu tinha 12 anos. São minha paixão absoluta, mais do que qualquer coisa no mundo. E o caso é... existem games demais que... pouca gente conhece, sabe? Eu queria que esse canal fosse um catálogo para o público amante de games, né? Para aquela pessoa que gosta de conhecer sobre a história dos games do mesmo jeito que eu. Eu considero games... quantas vezes eu vou falar games em uma única sentença? Não sei. Games. Eu tô numa orla de repetição nos meus últimos vídeos. Tá uma desgraça. Pro cara que enxerga os games como uma forma de arte, como um veículo midiático, como eu, que eu vejo, pra mim os games não são diferentes do cinema, não são diferentes de música, literatura, definitivamente. E esse canal serviria pra mim como uma forma de catalogar games que significaram algo pra minha história pessoal e pra de muitos de vocês também, né?
e para apresentar games que já não são tão conhecidos, para talvez gerar interesse por eles. Da mesma forma que eu tô fazendo um vídeo sobre Super Mario hoje, eu já fiz um vídeo sobre Sengoku Ace, que é um game que nem todo mundo conhece. Do mesmo jeito que, eventualmente, eu vou fazer um vídeo sobre Final Fight 2, eu pretendo fazer sobre Demon's Crest, que é outro game que nem todo mundo teve acesso. Ao qual nem todo mundo teve acesso. Minha gramática também tá terrível hoje. Né? Se entrar um troquinho nessa brincadeira, ótimo. Né? Não tá entrando, né? Então eu tô fazendo pela paixão, basicamente. Talvez em um ano eu consiga pagar um café, né? Com toda a minha renda do YouTube. Deixa eu mudar de assunto antes que esse Let's Play se torne ainda mais depressivo. Então, Super Mario Bros. É o game que vinha com o console da Nintendo. Certo? Ele vinha com o Nintendo 8-bits. Como eu falei no meu vídeo anterior, de Tetris, se você não assistiu, vá assistir. Porque aquele vídeo me dá dinheiro, ainda. Houve uma época em que os videogames vinham com jogos. Você comprava um console e ele vinha com cartucho já. Pra você ter o que jogar no momento que ligasse seu aparelho pela primeira vez. Hoje em dia, não. Hoje em dia, você compra o console e tem que gastar mais 300 paus em um jogo. E vai piorar. Escutem o que eu tô dizendo. Hoje em dia os consoles não vêm com jogo. Dentro de 10 anos, cada aparelho vai vir com uma barra de aço fininha, que é pra você enfiar na uretra. E enquanto você joga, ela te dá choques elétricos. E quando a humanidade se acostumar com a ideia da eletrocução íntima, aí todo videogame vai passar a ser vendido com japonês. Vai ser o Satoshi. Você compra um console e leva o Satoshi pra casa tirar cola. Aí o Satoshi vai ficar do teu lado. Enquanto você joga. A cada meia hora de partida ele vai pegar uma lixadinha e esfregar no teu olho. E nenhum videogame vai funcionar a menos que o Satoshi esteja ali pra comprovar que ele lixou teu globo ocular. Marque minhas palavras. Vai ser assim. A indústria dos games vai pra esse lado. Vocês vão ver. É. Pois é, mas Super Mario, né? O jogo vinha com o Nintendinho quando o aparelho foi lançado. E hoje, obviamente, o Mario é um dos maiores ícones da história dos games. Como eu já falei, talvez o maior ícone. Uau, eu não sei o que aconteceu. Era pra eu ter morrido ali, mas Jesus me salvou, não sei. Obrigado, senhor. Enfim. E Mario hoje é o maior ícone dos games, mas eu fico pensando, quanto disso se deve ao carisma do personagem e quanto se deve ao fato de que ele simplesmente estava no lugar certo na hora certa? Porque na hora que esse game foi lançado, ele não tinha concorrência. O mercado dos games estava desacreditado por causa das cagadas da Atari. A Sega ainda não tinha entrado no mercado. Mario simplesmente não tinha uma competição. Então eu penso, porra, se tivessem lançado um game com Sarney, teria dado certo da mesma forma. Super Sarney Bros. Brasileiros, hein, brasileiros. Puta que pariu, como eu sou velho. Caralho. Molecada que vê esses vídeos não vai nem entender a referência. A mesma molecada que banca politizada no Twitter. O moleque que vai lá, hashtag fora Temer, sabe? É. A menina que no perfil do Tinder coloca, primeiramente, fora Temer. É. Pois é. Eu não tô zoando só com o pessoal da esquerda, a direita é igualmente ruim. Tanto direita quanto esquerda são sovacos da mesma pessoa. São que nem Call of Duty e Battlefield, é tudo a mesma bosta. É. Não, sério. Tô brincando, não. Se você olhar bem, o pessoal da esquerda e o pessoal da direita, ambos
sempre lutam pelas mesmas coisas. O que muda são os motivos. Quer um exemplo? Vai. Vamos pegar um game de ação em que a heroína é uma gostosa de biquíni. Vai. Onechambara. Pronto. Certo? Vamos supor que... A Atlus quer lançar Onechambara no Ocidente. O pessoal da direita vai fazer um puta escândalo, vai querer proibir esse game, porque onde já se viu um jogo com uma tetuda desfilando de biquíni, atenta contra a moral e a família tradicional, e quem vai pensar nas criancinhas? O pessoal da esquerda vai dizer que não, onde já se viu um game com uma tetuda de biquíni é objetificação da mulher? Não pode! Temos que empoderar a figura feminina! Não pode. No fim, os dois lados vão querer a mesma coisa. Os dois lados querem simplesmente censurar algo que eles não gostam. Minha voz quebrou agora, eu parecia um moleque de 12 anos. Me censurar algo... Os dois lados querem censurar algo que eles não gostam e estão usando uma desculpa furada. São tudo a mesma merda. Tudo a mesma bosta. Sabe? Então... Né? Você, politizadinho do Twitter, vá à merda, não importa o lado que você segue. Vai se fuder, você é um idiota. Sujeito que segue crítico de cinema... Crítico de cinema que mais parece profeta do apocalipse. Porque no momento que o candidato dele não ganha, o cara começa a pregar. Vocês vão ver, meu candidato não venceu. Estamos às portas do apocalipse. Vocês estão ouvindo as trombetas já? Estamos à beira de um golpe pós-apocalíptico da supercápsula. Vocês vão ver, porque eu tenho razão. O cara não consegue fazer uma crítica decente de Homem-Formiga, mas o cara quer ir lá falar de política. Boa. E a galera segue. Muito bom. Mas deixa eu falar um pouco de Super Mario, né? Porque é o que eu tô jogando. E... Eu gostaria de saber como ele e a Peach se conheceram, né? Eles são de classes sociais muito diferentes. Como eles se conheceram? Não existe nenhuma informação canônica a respeito. Ah, Yammer, claro que existe. Se você procurar a enciclopédia absoluta de Satoru Iwata, você vai entender... Não existe. Não existe nada. Não existe informação nenhuma. Cala a boca. Então, como não existe nenhuma informação canônica, eu fico imaginando como esses dois se conheceram. Pois é. Eu cheguei à conclusão que a Peach só namora o Mario pra irritar os próprios pais. Olha só, menina da nobreza, toda bonitinha, com seus 18 anos. Vou dizer que é 18, mas eu chuto que ela tem uns 15, 16. É só pra evitar que feminista louca venha me chamar de pedófilo. Né? Essa semana eu já tive uma discussão em que viraram pra mim e disseram que... Né, pedofilia se estende além dos 21 anos. Se você tem 35 anos e namora uma menina de 21, você é pedófilo. Ok, então tá. Não vou nem discutir, vai que é doença. Pois então, a Peach tem seus 18 anos, né? E ela foi criada pra ser herdeira do trono e pra ser uma donzela toda fofinha e preparada e elegante. E os pais dela devem ter arranjado casamento com ela, um casamento pra ela, casamento com ela. É, os pais quiseram casar com ela, porque isso é um desenho hentai. Não, os pais quiseram arrumar um casamento pra... Não, nem desenho hentai, Game of Thrones. Né? Game of Thrones rola umas putarias de incesto lá que são uma lindeza. Todo mundo come todo mundo. Mas enfim! Pois é, os pais dela arranjaram um casamento pra ela com um nobre. Quem é o outro nobre do Reino dos Cogumelos? O Bowser, que ele é o rei dos Koopas. E a Peach, sendo uma jovem empoderada que escuta Cassia Kiss, não aceitou. Né? E brigou com os pais, e ficou com ódio, e tarará, e... E um dia, depois de uma puta discussão com os pais, ela foi tomar um banho.
E aí ela entrou na suíte real e viu lá um encanador obeso, consertando o encanamento da pia, com o maior cheiro de sovaco, com um físico de jogador de pôquer. E aí ela pensou, acho que meus pais não gostariam desse cara. Aí, imediatamente, ela convidou o encanador pra entrar no banho com ela. E aí eles começaram um romance, né? E, eventualmente, o encanador, que é o Mario, se vocês não perceberam, é dele que eu tô falando, né? O encanador convenceu ela a matar os próprios pais e fazer parecer que foi um acidente. Ela herdou o trono do Reino dos Cogumelos. E é isso. E eles continuaram como amantes fixos. Né? O Mario, o único trabalho que ele tem é de vez em quando salvar ela do Bowser, né? Porque o Bowser ainda quer casar com ela pra honrar o pedido dos pais da moça. Né? Por favor, Bowser, case com ela e faça dela feliz. Farei, não se preocupe. Né? E o Mario tá sempre atrapalhando. E no fim é um contrato que tanto o Mario quanto a princesa aproveitam. Ela desfruta de uma piroca italiana, né? Que deve ser da espessura de uma perna de mesa. E o Mario tem acesso a dinheiro e tudo mais que ele quiser, né? Ele pode comprar heroína pro Luigi à vontade. Ele pode, toda vez que o Yoshi matar uma prostituta, sem problemas. Eles podem sumir com o corpo numa boa, né? E todo mundo fica feliz. Todo mundo. Né? Só de vez em quando que o Mario tem que ir correndo e enfrentar 8 mundos de desafios pra salvar a menina. Porque a Peach é a única princesa do mundo que não tem uma guarda real. Até a princesa Jujuba tem uma guarda real. Tá bom, os guardas bananas são meio incompetentes, mas são alguma coisa. A Peach, ela sai na rua, assim, ela sabe que pode ser sequestrada a qualquer momento. Ela sai na rua sem uma proteção. Sequestram ela e o Mario lá tem que salvar, né? Acorda ele no meio de uma montanha de cocaína, né? Que nem o Scarface no ato 3. Acorda o Mario lá tocando até uma música de teclado no fundo, né? Pã, pã, pã. Puan, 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 puan. E ele acorda com aquela cara cheia, branca de tanto pole. Mas tem que salvar a princesa de novo. Mas que merda, mamãe, mas papá, papepe, papá, papepe, mamãe. É o único trabalho que ele tem que fazer pra ter todos esses privilégios, né? Essa é a minha versão do enredo do Super Mario e ninguém me fará mudar de ideia. E agora eu tô pensando na Peach fazendo sexo. O bom da internet é que eu sei que eu não sou o único. Porque se você digitar Peach sex no Google, provavelmente você vai ver um monte de foto de gente estuprando pêssegos. Se você digitar Peach Hentai, você vai ver um monte de Hentai da Princesa Peach. Com a Rosalinda, com a Daisy, com a Samus, com a Zelda. Né? De acordo com a internet, a Peach é uma lésbica selvagem. Eu gosto. Fico pensando, quantos de vocês acham que eu tô falando da Peach a roqueira? Não, é da Princesa Peach. Porra, Peach. Cacete. Estamos na reta final. Vamos lá. Acabaram-se minhas piadas, então eu vou só me concentrar no jogo agora, porque... Vamos nós. Aquele pessoal que pega e diz que Super Mario é jogo de casual. Puta merda, viu? Esses caras não sabem o que dizem. Mario, a série Mario é uma das séries mais hardcore da história. Eu juro. Eu não consigo terminar Super Mario Bros. 3 sem usar algum tipo de trapaça. Não tem jeito.
todo jogo do Mario é a mesma coisa. O mundo 1 é fácil, do mundo 2 em diante, tua vida vira um inferno. Vamos lá. Ah! Toma essa, seu trouxa! Ah! Nossa, foi bonito esse final. Caralho! Ó! Oh? Hã? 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 É impressionante. Eu gravo esses vídeos e eu sempre consigo fazer umas coisas foda que eu não vou conseguir repetir de jeito nenhum. Que bom que agora eu tenho um registro que vai ficar na internet pra sempre. Ou até o YouTube ser comprado pela Nestlé e ser tirado do ar, porque, né? É o ciclo da vida. É. Tá aí essa princesa. Estúpida. Idiota. Prefiro Bubsy.